O deputado Luiz César Bueno nem mencionou no plenário a denúncia do Ministério Público. A assessora dele, Lindomar Maria de Jesus, de 64 anos, foi fotografada em casa, fazendo caminhada e compras no horário em que deveria estar trabalhando. O salário dela é de quase 10 mil reais. A repórter Ariane Cândido conversou com ela. Eu faço ligações, atualização de cadastro. Ligo para o interior, para os bairros. A senhora pode fazer de dentro de casa? Posso. Tem quanto tempo que a senhora trabalha lá? Posso fazer de casa. Agora mesmo está fazendo, você me interrompeu. Humberto Aidar, colega de partido do deputado denunciado, disse que o flagrante repercutiu muito mal. E nenhum deputado quer ver o seu colega envolvido numa questão como essa, de funcionário fantasma. Agora, nós temos que saber se realmente é funcionário fantasma ou se é funcionário que presta serviço. O presidente da Assembleia saiu da sessão direto para uma reunião com o deputado Luiz César e com a Procuradoria da Casa. José Witt preferiu não comentar o assunto, mas a denúncia também respinga nele enquanto responsável pela prestação de contas. A folha de ponto da funcionária fantasma está assinada. A Assembleia instituiu em 2014 o ponto eletrônico para controle de presença dos servidores. Mas, segundo os deputados, o regulamento interno permite trabalhar em casa e, nesses casos, não há fiscalização. Uma resolução interna dá a liberdade dos deputados de terem funcionários, muitas vezes, que não há necessidade de dar o expediente integral aqui. A sessão desta quarta-feira também foi marcada por confusão do lado de fora. Mulheres do Movimento Sem Terra foram barradas por seguranças na entrada do saguão. Elas estão acampadas na Assembleia. Trouxeram fogão, colchões e travesseiros. Há crianças e homens também entre elas. Nessas imagens, os seguranças arrastam um dos integrantes do movimento. Spray de pimenta foi lançado para evitar a invasão, o que provocou tosse e ardência nos olhos. Jogaram gás de pimenta nas mulheres, velhinhas, crianças. Então foi um ato muito ruim, né? Esse é um protesto, segundo elas, justamente contra a violência, especialmente no campo. A situação da violência é emblemática, porque não tem delegacias de mulheres nos municípios, porque as violências são abafadas, são silenciadas e as mulheres sofrem diuturnamente, né?